Here with a loaf of bread beneath the bough, a flask of wine, a book of verse, and thou beside me singing in the wilderness, and wilderness is paradise enow. Canto de Omar Khayyam sempre nos leva a pensar que jamais há quem nos ame quanto nos podia amar. Sente que sente o que sente o teu país do Oriente. O meu livro de poeta e o teu cantar sobre a relva, pão cozido pelo profeta e as tuas carnes de selva. Se Omar fosse um dia ao mar, traria os olhos molhados de tanto amor ter ao mar como aos teus seios inchados. No teu país de além terra, que mil mistérios encerra. Nas ondas como nos peitos, quereria se afundar e dormir nesses dois leitos, no que é teu, no que é do mar. Mais que tu o ama o mar, mais que tu ele o abraça, e a ele se entrega ao mar, onde a onda, braça a braça. Por tudo isso e por isso, mar deserto é paraíso.